Fala pessoal, beleza com vocês? Eu fiz um vídeo anteriormente sobre o New Fiesta, alguns detalhes, ia falar do som dele. Só que o YouTube mandou uma notificação sobre os direitos autorais na hora que eu coloquei o som. Basicamente ele tem um som básico com comando de voz, tem um grave legal. Se escutar com fone dá pra ouvir bem melhor a qualidade. Ele tem essa função aqui, onde tem essa nota musical. Você consegue controlar o grave, consegue controlar bastante função do som. Você consegue colocar o som, os alto-falantes, somente esses funcionando, os da frente, juntamente com o Twitter, ou consegue jogar o som só lá para trás. Ele tem aqui o grave, médio e agudo. Aí ali você consegue jogar o som mais para trás ou mais para frente, ou mais de um lado para o outro. Por exemplo, se quiser um som só do lado do motorista, dá para colocar. Se quiser só do lado do passageiro, também dá para colocar. E aqui fica o volume, aqui para passar a música, e no meio o comando de voz do Sync. Basicamente é isso aí. Já mostrei as outras funções já no outro Ford, no EcoSport, então é bem parecido. Exatamente o mesmo som. É isso aí, valeu.